As publicações do casal Mafalda Castro e Rui Simões têm tendência a ser sempre carregadas de um enorme sentido de humor. Desta vez não foi diferente. O animador da rádio Cidade FM invadiu as redes sociais da namorada e fez uma publicação na sua página pessoal de Instagram. Neste post, Rui Simões surge sentado confortavelmente no sofá. Contudo, o que deixou os fãs a rir foi a legenda escolhida para acompanhar a imagem. Malta, esta fotografia é uma bomba relógio e vai ser apagada em 30 minutos aproximadamente. A Mafalda saiu para ir às compras e eu, como achei que o feed dela estava muito limpo, tomei a liberdade de o sujar um bocado. Bom fim de semana a todos, escreveu Rui Simões. Os seguidores da apresentadora dos diários do Big Brother famosos da TVI, não resistiram à boa disposição do radialista. Mafalda, não apagues, ele merece esta marca. Na fotografia podemos observar um homem sem noção do perigo, a audácia, vais levar tal tal, dupla icónica, e amei, são alguns dos comentários deixados na caixa de comentários. Mafalda Castro esteve à conversa com Maria Cerqueira Gomes no programa Conta-me, da TVI, a 18 de dezembro. A apresentadora dos diários do Big Brother, de 27 anos de idade, falou sobre as críticas ao corpo que começou a receber logo após entrar no mundo da televisão e da relação com o namorador Rui Simões. Não é só dentro do Big Brother que nascem bonitas histórias de amor, os bastidores do reality show uniram Mafalda Castro e Rui Simões. Convidada por Nuno Santos para ser uma das apresentadoras das rubricas diárias do BB 2020, no ano passado, a apresentadora conheceu o companheiro que era repórter do programa da TVI. Lembro-me de estarmos na sala de produção e eu ria-me imenso com ele, ele ria-se imenso comigo. Um dia olhei para ele e pensei, ele dava um bom namorado. Pensei e acertei, risos, começou por contar Mafalda Castro.